Talento em Foco. E esse rapazinho aqui? Aí é PX. O que significa PX? PX. Faz esse. Aí, Peter. Tá de boa, né, Peter? Que? Talento de Foco, irmão. Juntos mais uma vez aqui. Grande Peter. Vai hoje ainda ou não? Vamos daqui a pouco. Só tomar um aqui pra aquecer a garganta. Universe.